Fala aí, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. É com enorme prazer que venho lhe apresentar o método Improvisando com 3 Escalas, nova versão. Essa nova versão veio com um upgrade sensacional, pois eu passo vários padrões melódicos. Eu abordo as técnicas que eu utilizo nos meus improvisos, palhetada sweep, ligados, two hands, junções de escalas. Ou seja, com apenas 3 escalas, a sua geometria de braço vai ganhar novos horizontes. Então, tenho certeza, se você quer dar um upgrade na sua técnica com poucos elementos, esse método é para você. Esse método acompanha backing track e PDF. Tenho certeza que você vai se surpreender com esse material. Então é isso aí, vamos aprender guitarra sem enrolação.